Para fazer bem a oração, devemos reconhecer que somos pobres e humilhar-nos profundamente. Devemos nos ver como um atirador de arbaleta quando ele quer disparar um grande tiro. Quanto mais alto ele quer atirar, tanto mais ele puxa a corda de seu arco embaixo. E é assim que devemos fazer quando queremos que nossa oração chegue até o céu. É preciso que nos aprofundemos, e muito, no conhecimento de nosso nada. No conhecimento de nosso nada. Davi nos advertiu para fazê-lo com essas palavras. Quando quiseres fazer tua oração, diz ele, aprofunda-te de tal forma no abismo do teu nada, que possas depois, sem dificuldade, disparar tua oração como uma flecha até o céu. E não vemos que os grandes príncipes, quando querem fazer uma fonte subir ao mais alto de seu castelo, vão procurar uma fonte de água em algum lugar muito alto, depois a conduzem através de canos, fazendo-a descer até embaixo, porque querem que ela suba, pois de outra maneira jamais subiria. E se perguntas como foi que fizeram a água subir, eles te dirão que foi fazendo-a descer. Isto acontece também na oração. Se alguém perguntar como ela pode subir até o céu, devemos responder que ela sobe até lá, porque a pessoa que a faz desceu fundo até a humildade.